judeus, negros, homossexuais, e o demônio irá queimá-los por toda a eternidade. Queria dar licença. Aonde você vai? Ei, qual o seu problema? Eu sou uma prostituta católica e vou ter relações sexuais com o meu namorado negro judeu que trabalha numa clínica militar de aborto. Então, viva Satã. E tenha uma linda tarde, senhora. Temos que nos preparar para a vingança. Saia dessa igreja porque você é um infiel. Satã não pode salvar você agora. Vai comer seus bebês. Você vai se afogar no sangue do Senhor. Ele não salvará você. Galahad, está me ouvindo?